You know those rumors we've been hearing about an even more dangerous part of the storm? A corrosive storm that closes in on you, eventually swallowing you alive? Remember how I said that would never, ever, ever happen here? It's happening here. Landing site spotted. Nice find. We need to retrieve the data as usual, but this time we need to watch the storm. Exposure to the storm will hurt you. You'll take damage when you're in the storm, so keep an eye on your health. We need to retrieve the data before we're overwhelmed by the storm, so you'll want to move quickly. We only have 20 minutes. Keep an eye on the storm's movement on your map. Any attacks from the storm's creatures could corrupt the data. You'll want to build defenses around the balloon's landing site. We've got a bonus in play. Isto é tudo adultos. Ah, aqui não há isso, é só nas áreas urbanas. É, está lá. Às vezes pode haver aqui um barco. Olha, não custa. Esta é aquela missão que faz aquela cena, né? Esta é a missão de bola. Encher o bomba. Não é de encher o bomba, é da, do drop. Coletar dados. Dados. Sim, né? Suponho que seja. Os dois lados? Vem em cima. Não. Para quem disse que não ia usar nada modificado, está a usar as coisas modificadas. Não. E agora? Ora bem, falta aqui o quê? Faltam as tuas armas. Eu podia meter com o... Consigo fazer. Pera, isso. Não, não tenho essas de parede. Só tenho um soco para meter. Aqui está. Isto não pode estar aqui.
que. Porquê? Tu vais pôr daquele lado também. Ah, vais. Ah, ah, ok, ok. Não sabia. Com janelas. Sim. Tu e as janelas, eu digo-te uma coisa. Não fica fixe. Ai, não era isso que eu queria. Até para matar os gajos. Mais ou menos já não vais de um lado. Nope. Sorry. Tá, tá, começa. Pois, mas tu não chegou lá com. So bring down that balloon, download that data, get ready to move. Oi, peraí, não partas aquilo, quer ver uma cena. Como que os meus tiros não chegam lá? Ah, eu enganei porque o outro. Será que estava com o construtor? Sério, eu ia me tentar meter a bola. Yeah. Agora adianta se tu começares a ir curando. Se fores curando sempre à bola, adianta. Tens muito ferro. Três. Três ferro? Três. Sem ferro, não tem que ir a pena. Ele não está preocupado com o pessoal, está com o controle pronto.
gajo conseguiu fugir de ti. O gajo passou por ti a arrasar, esse gajo. Oi, como é que entrar? É, tem um gajo com a tirada. Não sei onde é que eles estão, mas eles estão a tirar. Passa por cima, sabes? Tem se taparam em cima. Meteste o robô! Assim matam-os! Pois estão dentro do coice! Também tenho ferro para melhorar! Eu tenho, para dizer assim! Já que começaste! Onde é que estão? As velhas! Podia ser metido a preencher. É fácil isto. 124
Alright. Praiseworthy job, The data you collected will help us locate survivors and weak points in the storm. Deixa eu ver onde é que é o próximo.